pequena, com muito cuidado que até na bancada a coisa esquenta atrás da arquibancada. Só fico sabendo se perdoa a montaria quando o povo grita e locutora anuncia. Gruda e solta pra terminar. Ao que nasce torto ninguém pode endireitar. Bota pra o eixo, bota no fogo pra ferver. Quando solta o boi o peão sabe o que fazer. Bota pra moer,